rapaziada, vocês viram ali o retorno do pai Múcio nas pistas. Já foi deixando ali a ponta de eixo. Chevetão ali já deu a patinha, a Chevy, a picape Chevy já deu a pata. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o likezão, vamos ver se o pai ainda vai pra pista. Bora!